mais a oportunidade de estar aqui na tua presença. Obrigado pelo fôlego de vida, por esse dia maravilhoso, Papai querido. Eu só quero te louvar, Senhor. Fiquei meditando no pelas maravilhas, pelas bênçãos, pelos livramentos, pelo escape, Senhor. Obrigado, pensando em tudo, Deus, que me aconteceu. Obrigado, Senhor. Tu é o meu advogado justo e fiel. Advoga esta causa em toda favor, a minha vida, meu Pai. Ao longo do tempo. Eu entrego em tuas mãos, Senhor. Julga minha causa, meu Pai. Em todas as